Só porque está quente no centro. Você é ator, representa. E está fresco. Se sentir muito esses gajos. Não é assim, tem que ser mais humilde. Se tem, o nosso filho já tem um padrinho. Ele é a 10, eu sou o 10. Nosso filho vai ter um nome com 10. Fica a dica. Viste aí, o fogo nunca doce. Ainda fiz. Não, o capital está bem focado, né? Estamos já no final do dia, começamos às 8 e foi um dia mesmo bem preenchido. Só temos 2 dias de gravações, amanhã será o segundo, é um pouco mais leve. Hoje mesmo é um dia pesado, mas estamos a aguentar, estamos todos aqui, estamos todos com boa disposição. Até aqui as coisas correram bem, estamos um pouco em cima da hora, mas apesar disso, está tudo a correr super bem. O pessoal está com boa disposição, está com bom ânimo. E é muito importante, numa cena como essas, onde a filmagem dura o dia todo, é importante o pessoal ter bom ânimo, talvez não. O mau humor é muito contagiante. Então, quando alguém está de mau humor, mas acho que também todo mundo está assim, com essa excitação, porque pá, é a primeira, para muitos de nós é o primeiro filme, mesmo, porém curta-metragem, mas é a primeira experiência cinematográfica para muitos de nós. Muitos de nós temos experiências nos clipes e tal, mas curta-metragem é a primeira experiência para muitos de nós. Pá, então estamos todos empolgados, estamos todos a dar o melhor e acredito que é uma cena fixe de se fazer. É a minha primeira curta-metragem, é uma preparação para fazermos algo maior mais tarde. Temos um bom elenco, o Inácio, grande ator, interpretação fantástica. O José Danz, grande, é a primeira vez que ele está a atuar frente às câmaras, mas está a ter uma interpretação fantástica. Tivemos o Ladilson, de manhã também, fez uma super interpretação. Também não foi muito difícil para ele, né, fazer aquela interpretação, porque é mais ou menos ele próprio na vida real. Mas já, vamos com uma boa cena. Já? Mais tarde a gente vê onde vamos.
família. Estamos aqui mais uma vez. Estamos! O trabalho continua, né? Começámos lá por volta das 8 horas e já vamos sensivelmente até as 23 horas, então isso vai até provavelmente até as 2 horas. O trabalho está a correr bem, algumas dificuldades por causa do sol e tudo mais, mas a equipa está a ser bem dinâmica, estamos a fazer grandes takes e há bons resultados a caminho. One love, Misha, não, Mancha Negra, é a produtora. Olá, sou Chelsea Contreras, modelo da Mauro Chivas Entertainment e fui convidada para fazer parte do filme da curta-metragem A Moça. É uma coisa muito nova e espero que vocês estejam em casa, disponível para nos assistir, porque vai ser um sucesso. Fogo! Trabalho incrível, primeira experiência, experiência maravilhosa. Tanto mais é que eu estou desde as 8 até 23 horas daqui a pouco ainda aqui e as minhas partes todas já acabaram, mas como eu estou excitado por essa cena, eu estou aqui, acho que vamos até às 3 da manhã, às 3 da manhã. E está sendo incrivelmente foda! Não tem outra palavra, isso é foda. Ó, A Moça, curta-metragem, primeiro curta-metragem que eu participo, já é fantástico, história fantástica, roteiro fantástico, narrativa fantástica, atores incríveis, eu incluído. Agora eu sou ator, baby. Agora eu sou ator, já não tem como, não tem recuo, não tem recuo. Fantástico, fantástico. Parabéns ao realizador, Denis Miala. Parabéns aos atores, Inácio, Ladilson, Danjo, claro. E quem mais? Jovem 1, Jovem 2, porque alguns atores não têm nome. O nome dessa. Jovem 1, Jovem 2, Jovem 3 e assim vai. Aos jovens todos que participaram, ainda tem as fixias, que é a Dida, que na verdade é a Dalila, que depois temos. Quem mais participa? A produção, a Machado Fantástica da produção. Aqui o meu irmão do Colírio Estúdio, Colírio Fantástico. E o caracterizador, meu irmão. Pô, qual é o nome do caracterizador, mano? Ben 10, incrível, mano, o trabalho que ele fez com o Imperador, a caracterização que ele fez ao Imperador, eu nunca vi na minha vida, mano. O Imperador feio, ficou lindo, depois de descaracterizado, se vês o Imperador no curta, A Moça, e vês o Imperador como maluco, epa, não dá para acreditar que é a mesma pessoa. Parabéns à produção. Tô feliz. Silêncio! Aí, som, câmera. Sequência 14, shot 3, take 1. Ação. Cinema não é fácil. Não é fácil. Preciso de muita dedicação. Vamos. Pode mais deixar aqui.